Bom, pessoal, eu comprei um alternador de Fiat, né, desse Fiat mais antigo, desmontei ele, levei o eixo dele ao torneiro, mandei desmontar, arranquei tudo, botei uma polia como essa aqui, ó, uma polia como essa, e centralizada, e comprei imã de neodímio, dessas imãs que é 10 milímetros, 10 por 10, certo? Dessas imãs, é muito forte esse imã de neodímio, e coloquei 14 imãs aqui, contei aqui, pulo aqui, dividi, tudo certinho, e coloquei 14 imãs de neodímio aqui. Como vocês estão vendo, olha, 14 ímãs, com polo diferente, né? Que o ímã tem os dois polos, polo norte e polo sul. É, aí eu coloquei os 14 ímãs e deu uma boa energia. É um alternador transformado, ele faz energia e a energia DC, né, energia contínua, para que pode se usar com em roda d'água, eólica, faz umas hélices, bota um ventilador para girar ela e gera energia para carregar a bateria. Carregando a bateria, pode se usar com o inversor e energizar uma casa. Eu vou montar ele e mostro a vocês daqui a pouco como vai estar a força dele na energia. Ele, para colocar, é meio pesado, que ele é forte, o ímã dele. Aí. Ele é um pouco meio... Para centralizar ele, deixa eu ver aqui, está centralizado aqui. Tá. O ímã que fica... Encaixou, pronto, que ele está girando. Aqui eu vou colocar os parafusos. Aqui essa energia, ele aqui não precisa de bateria para gerar energia, feito o alternador quando está no carro. Quando ele está no carro, para criar o campo magnético, tem que ter energia da bateria.
Aí ele gira e cria o campo magnético. Mas aqui não precisa para criar o campo magnético. O campo magnético aqui ele já está criado com os ímãs. Os ímãs de neodímio e a bobina de campo do alternador, ela já gera o campo magnético. E gerando o campo magnético, ele já gera energia. Girou ele e já gera energia. E aqui eu vou mostrar a vocês que a energia com o alternador modificado com ímã de neodímio, ele faz a energia tranquila, certo? Vou girar aqui com a mão porque a chave. Olha aqui. Aqui, vou mostrar a vocês que aqui ele já acende. Vou pegar uma lâmpada. Essa lâmpada é de carro, é de 12 volts, e eu vou ligar elas aqui para vocês verem que elas acendem com a força da energia do ímã de neodímio. São duas lâmpadas. Pronto, pessoal. Aí aqui. Aqui eu vou girar aqui. Olha, tem aquele hotel lá embaixo dele. O carro descarregou uma tabela tudo ali na beira do rio. Tá vendo que ela está acendendo? Ele vai descarregar lá no negócio. Enrola o cadarço. E com o cadarço. Pronto. Não precisa de painel solar. Um gerador desse. Com esse gerador aqui, já dá para. Ele gera normalmente. Gera 37 volts. Eu já levei para medir ali um técnico de eletrônica. E ele mediu 37 volts. Tá gerando. Então, deixa eu botar mais para aqui um pouquinho. Para vocês verem que eu vou. Girar novamente. Roda normalmente, pessoal. É isso aí. Daqui eu vou tentar. Vou fazer. Aí, pessoal. Agora eu vou terminar. Os outros componentes, né, para poder ele começar a funcionar, gerar energia, tem que ser um catavento, uma espécie de motorzinho que funcione para puxar ele. Motorzinho, a bateria funciona o motor puxa ele, ele recarrega a bateria e dali distribui para outras coisas. Logo, logo eu tenho outro vídeo para mostrar para vocês como vai ficar ele quando eu terminar. Quanto ele vai gerar de energia, quanto eu vou poder economizar aqui na minha casa a energia da concessionária, da rede aqui, da distribuidora daqui da cidade, do estado, né?
dê um ok, se inscreva no canal, desafio do canal do Marcos Salles, em Água Preta. Ok? Obrigado. Até o próximo vídeo. E assista os outros vídeos que eu tenho no canal. Ok? Dê um ok.